Oi, pessoal, como é que vocês estão? Então, eu decidi narrar um pouquinho esse vídeo. Bom, hoje meu dia vai ser basicamente desacumular matéria, vou ter uma reunião sobre o meu trabalho de anatomia e também uma palestra no fim do dia. E vocês vão ver aí que mais pro final do vídeo, antes da palestra, eu vou dar uma saidinha. Então, vou mostrar um pouquinho da minha cidade para vocês. Gente, uma dica aí pra vocês que não tem um ambiente muito tranquilo em casa pra estudar, coloca tapão de ouvido, eles são muito bons pra você estudar. E na verdade eu nem preciso muito disso, pra ser sincera, mas tô aqui eu mostrando. Então, né, pessoal, é essencial deixar a sua garrafinha de água cheia ali do teu lado, né, que você vai precisar tomar. Essencial também você colocar todo o seu material ali na mesa para não ter que ficar saindo para pegar. Deixe tudo preparadinho para você se sentir estimulado, não perder seu tempo. Mais uma dica. É esse cronômetro aí que eu tenho. Na verdade, ele é um cronômetro de cozinha, mas eu uso ele para estudar. E é ótimo, ele é pequenininho, foi baratinho, uns R$ 10. E tá dando muito certo. Eu coloco ali o tanto de tempo que eu quero estudar e ele começa a contar. E quando chega a zero, ele vai lá e apita. Nesse dia eu continuei a estudar sistema nervoso, que no estúdio vlog anterior eu já tinha começado, né, a estudar. Aí eu dei continuação porque, nossa, pensa num conteúdo longo. Antes eu achava que sistema digestório que era longo, mas até aí eu não conhecia o sistema nervoso. E assim, né, particularmente eu não acho tão legal o sistema nervoso, né? Eu acho que tem coisas mais legais para estudar em anatomia. Parece que eu só estudo anatomia, né? Bom, pelo menos quem me segue já no Instagram há um tempo, parece que eu só estudo anatomia. Mas a verdade é que nesse segundo semestre eu só consegui fazer 4 disciplinas e anatomia é uma delas e é a que mais tem um conteúdo extenso, sabe? Na verdade, anatomia e método estão ali juntinhos, sabe? Porque tem bastante conteúdo método também. Também tem conta, aí acaba sendo exaustivo, sabe? Grifar o caderno, além de deixar bonitinho, me ajuda bastante no estudo, porque eu tô ali relendo o que eu escrevi, então acaba que eu memorizo mais fácil, né? Olha só essa velhinha, gente. Minha mãe que fez, ela não é uma gracinha, a velhinha minha mãe. Bom, se você ficar até o final do vídeo comigo, você vai ver que eu vou te mostrar um app para você aprender inglês. Principalmente para quem tem inglês intermediário ou avançado, ele é bem útil porque lá a gente consegue rever ou aprender, né, também algumas expressões que são usadas em países de língua inglesa. Não sei o que tá acontecendo, não sei se é o modo como eu uso a câmera e aí acaba atrapalhando um pouquinho, mas meu lettering não tava bonito nesse dia. E aí temos uma participação de uma pessoinha muito especial pra mim. Gente, ele é um docinho, o nome dele é Miandê, pra quem não sabe a pronúncia. É uma pronúncia brasileirada, mas, né, fica mais fácil. É um nome de origem coreana e o significado do nome dele é luz. E ele é uma luz em nossas vidas.
lembrem-se sempre de tomar água, muito importante para nossa saúde, viu? Bom, pessoal, me digam nos comentários se vocês preferem um vídeo narrado, ou um vídeo com legenda, ou misturado, ou uma vez com legenda, outra vez um vídeo narrado, o que vocês preferem. Ai, aí eu resolvi mudar de caneta porque eu não tava gostando do meu lettering. Eu pensei, ai, será que é caneta? Na verdade, essa caneta preta, ela já tá um pouquinho desgastada. Ela tá desfiada, na verdade. E essa azul meio que melhorou um pouquinho, vai. Ai, se você é estudante de veterinária que nem eu, me conta aí nos comentários. Eu vou querer muito saber. Inclusive, em que período você tá. Mas se você não for de veterinária, coloca aí também que eu quero saber. Sobre a divisão anatômica, se você tá estudando sistema nervoso, eu recomendo muito que você faça uma divisão para você entender o que é tal coisa e entender onde fica tal coisa. É muito melhor, é muito mais didático. Por exemplo, o telencéfalo vai fazer parte do cérebro, e o cérebro, assim como o cerebelo e o tronco cefálico, fazem parte do encéfalo, que junto com a medula espinal faz parte do sistema nervoso central. Enfim, é muito didática essa divisão, você aprende muito melhor. Eu demorei para pegar um pouquinho, mas depois que eu notei que essa divisão existiu, botei no papel, foi muito mais fácil. Fiquei muito triste que acabou a minha memória do celular. Aí não deu pra filmar essa segunda parte dos estudos pra vocês. Ai, fiquei triste, gente. Então é isso. Aí vocês me mandam o vídeo de vocês que eu vou editar. Ok, tchau.
de chegar em casa, 6 horas da tarde. E aí agora eu vou ficar de bobeira aqui no meu tablet, fazendo as coisinhas. E 7 horas eu vou ter uma palestra, né? Vou assistir, na verdade. E logo depois eu vou editar um vídeo que a gente discutiu hoje na reunião. Então, pessoal, esse é o app que eu tinha falado lá no início do vídeo. O nome dele é Cake. Eu costumo usar ele assim, eu assisto o vídeo e, na verdade, tem uma frase específica nesse vídeo que eu quero aprender. Geralmente é uma expressão. Tem como você falar e ele ver se a sua pronúncia tá boa ou não. Aí, por exemplo, tem como eu revisar aquelas expressões que eu já estudei antes, óbvio. E acho que é isso. Ah, ele também me manda de vez em quando pro Google Tradutor para saber o significado de alguma palavra. Essa palestra foi bem rapidinha, foi bem levinha. Falou sobre os tipos sanguíneos dos cachorros e dos gatos, enfim, transfusão sanguínea. E esse foi o vídeo, pessoal. Deixem o like, não esqueçam de se inscrever se vocês gostaram. Muito obrigada!